Você sofrer.
você sentindo essa energia, esse carinho todo. Tem mulher solteira hoje aqui? Tem? Hoje tem a participação, hoje tem a presença do meu mano Thiago Rocha, Ronaldo Alanjo, cara, play. Daqui a pouquinho tá cantando para as meninas apaixonadas aí. A gente tá fazendo o possível para que vocês saiam todos maravilhados aqui. E Léo, então, a gente tá lançando para vocês aqui em primeira mão. É o nosso DVD gravado recentemente lá na cidade de Petrolina, na Chácara. Beija, foi tão maravilhoso. Você pode requisitar nas redes sociais do YouTube, acompanhar o play da sofrência, tá bom? Nas redes sociais. Socorro Braz, quero agradecer o carinho imenso, né, meu parceiro Erinaldo.
do Brasil.